Olá, mexer! Olá, acordar, pá! Vamos separar! Ah, Gonçalo, pulado. Atrás. Isso. Muito lento. Vamos. Thank you.
Pá, não para, vamos lá mexer. Acordar. Se vê, Gonçalo. Não espera para a bola. Ah, pá, vá, não para agora, vamos. Vá, procura o espaço, não fiques parado. Linha de passe, pá. Sempre a criar linhas de passe. A curta, pá. Mais forte. Tá tudo. Vem, vem, vem. Ah! Vem, boa! Não é, não é preciso.
Mas gode. Ah! Olá, mexer-se! Procurar o espaço! O céu está a parar! Então! Muito parados, pá. Linha de passe! Cria a linha de passe! Sobe!
chutou a bola, vamos! Forte, forte! Sem medo, sem medo! Adianta, adianta! Ai, Henrique, procura o espaço, não fiques parado! Vai, Henrique, procura linha de passe. Esgoado. Com esse, Rick. Vai, Rick. Mostra-te, mostra-te. Não espera. Vai, vai, mexe! Gol! Boa, boa! Pereira fora de jogo, cuidado!
Vai, vai, vai! Vai, vai, Gonçalo, vai, vai! Vai, Gonçalo, pede! Rica, aí! Volte! Bem, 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 vamos! Bem! Sim, ainda está na primeira parte. Sim, 3-1. Eles acabaram de marcar um gol. O Henrique marcou 2. Então. Ok, bom, tchau, tchau. Thank you.
Compensa, tem menos um, Henrique. Oh, o que é que foi? Bom. Ah. Ah. Ó, tá no tempo, sim! Atenção! A Chico vai bem. Atenção! Vá para Henrique, então, mais à frente, pá!
Caramba, pá. Que é isso? Cuidado. Boa.
Solta, solta! Já tá, já tá. Bem. Ah. Já, já! Ah. Ajuda, Henrique! Vai, vai, vai! Opa! Tira a bola dele! Não perde a bola! Já, já! Ah! Para trás! Mais, mais! Vamos! Vai, tira a bola! Boa, Afonso! Bate! Opa! Travês, travês, vai! Boa! Yeah.
Aí tá aí. No chão, no chão. Isso. Não espera. Vai, vai! Sai de fora, Thiago! É duro! Vai, vai, Jair! Thank you.
Então. Já! Tá bem. Yeah.
Bate, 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 bate! Aí! Achou? Pensa bem. Olha, Diogo! Estavam uns 3 metros. Só para dizer 3 metros. Ah!
Sobe, sobe! Bem? Vai, vai, estás dentro, vamos! Gol!
Remate, Chico! Thank you.